Boa tarde, bom dia, boa noite, pessoal. Ou quem estiver ouvindo, mais um vídeo aqui no canal Mateiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de agora, de hoje, é um ficção debate do domingo, do anime Sessão Especial de Domingo, ou Sessão Especial de Anime de Domingo, eu não sei qual a ordem disso, eu nunca vou saber. E não é One Piece, porque One Piece é intercalado, então One Piece final fica pra semana que vem. O dessa semana é um filme. Eu não sei se é japonês, na verdade, porque ele é produção híbrida, né? Ele tem uma direção, co-direção japonesa e co-produção japonesa. Tem um estúdio japonês que trabalha no filme. E é um estúdio famoso, é um estúdio renomado, né? Que é o Estúdio 4C. Eu acho que fala assim. 4C. Eu acho que é 4C. Mas o filme em questão é Mutafukas. Ou Mifa. MFKZ. FKZ, eu não sei. Mutafukaz. Mutafukaz é um filme francês, ou HQ é francês, acho que é uma. Acho que é HQ, não sei se é mangá, deve ser HQ. Acho que, se eu não me engano, é francês, eu realmente não pesquisei isso, eu não vou pesquisar, porque o que importa é o filme. E é tipo. Eu não sei o que dizer desse filme, na verdade. É interessantezinho. Mas é muito cartunesco. Funciona, mas ao mesmo tempo não funciona. Posso dizer, plano geral, qual é o plot do negócio? Temos um protagonista chamado Argelino, ou Lino, o melhor amigo do protagonista chamado Vince, um amigo escroto deles, dos dois, chamado Willy, uma menina sombria e misteriosa chamada Luna, e o plot é o seguinte: Argelino mora num bairro de periferia. Ele é tipo um quase zé ninguém. Fica trocando de emprego a cada semana, a cada 2 semanas. Pobre, largado. A metáfora do negócio é que ele é tipo um mendigo que tem casa. Ele, o Vince. O Vince também é desempregado. O Vince tem uma característica muito única. Por isso ele não consegue emprego tão fácil. Ele tem uma cabeça que pega fogo. Que nem o Charmander. E não explica. E aliás, o anime, o filme tira uma coisa. Então tudo bem, você está tirando uma coisa, não tem problema. O filme ele leva pro lado do humor negro, pro lado da sátira, e ele é sério. Então o filme ele não é bom porque ele é sério e porque fica pouco engraçado. Ele é sério demais. É um filme que o plot dele é muito maduro. Então ele é um seinen, né? Ele tem violência, sangue e brutalidade, tipo um South Park da vida. Ele é surreal, tipo um Inyo Asano. Inyo Asano não. Como é que é o nome do cara que faz coisas retardadas? Não vou lembrar agora. Mas ele é tipo um anime mais surreal, assim, uma espécie de experimento. Yuasa, lembra? Yuasa. Tipo um Yuasa, um experimento tipo Yuasa, bem psicodélico. Bem, não, o anime não é tão psicodélico, mas ele pode vir a ser mais psicodélico, mas ele é um psicodélico ocidental. Ele não é um psicodélico japonês clássico, ele é uma coisa mais mastigada, uma coisa europeia que mastiga as duas culturas, na prática. Mastiga a cultura norte-americana dos gringos e mastiga a cultura dos japoneses ou dos orientais em geral, principalmente japonesa. E é isso, aí tem tudo isso aí. Qual o plot do negócio? Qual a história real do negócio? Passa as imagens para vocês enquanto eu falo. A história real do negócio é que o Argelino é um híbrido, é um mutante, entre aspas, mutante, na verdade ele é um meio humano, meio alienígena. Ele não sabe disso. Ele foi abandonado quando criança num lixão. Na verdade, ele foi abandonado para ser salvo, porque ele estava sendo caçado. Porque aconteceu o seguinte: o pai e a mãe dele é humana, o pai dele é alienígena. O pai dele não poderia entrar em um relacionamento, se apaixonar ou ter um filho como humano. Isso é um tabu na espécie dele, na raça dele. Eu não lembro o nome da raça dele. É o Shadow ou alguma coisa do gênero. E essa raça ela tem poderes especiais. Ela é uma raça que vive num clima muito quente. Então ela precisa de um clima abafado, e aquecimento global ou altas temperaturas. Ela odeia frio. E o que a raça faz? Essa raça alienígena ela quer colonizar o planeta Terra. Só que ela odeia os humanos. E colonizar o planeta Terra quer dizer aniquilar o planeta Terra, aniquilar a espécie humana e substituir a espécie humana. O pai dele traiu a raça,
copulou com uma humana, virou amante de uma humana, teve um filho. Esse filho é caçado pela sua organização, por esses alienígenas. Os alienígenas, eles começam a ganhar o poder no planeta, eles começam a pôr digamos, alienígenas transformados em humanoides nas posições de poder no mundo, tipo presidente, policial, governador. Ou seja, os alienígenas, eles literalmente dominam o mundo pelo meio econômico, financeiro, político. Eles adentram ali, tem toda uma teoria não, na prática de cooptação do sistema terráqueo. E os terráqueos não sabem que os alienígenas estão ali. E o Argelino, ele é um filho bastardo desse alienígena com essa moça, que eu não sei nem o nome deles. O filme já começa com ela sendo caçada, né, pelos humanos, que são contratados pelos alienígenas, que viram uma gangue, uma espécie de MIB, Homens de Preto, invertido, porque são alienígenas que são os MIB, Homens de Preto. É tipo uma organização mafiosa mesmo, literalmente, que tem um grande cabeça, um grande chefe, que é um velhão, um alienígena meio louco. É eugenista, né, claro, porque ele quer raça pura, né? Ele quer os alienígenas acima de tudo. Nossa, minha garganta é uma droga. Os alienígenas acima de tudo. E é isso. E o filme é a jornada de Lino, ou Argelino, sobrevivendo no subúrbio, se virando, e do nada descobrem que ele tá vivo, descobrem que ele tá no lugar ali, e começa a caçar ele, assim, do nada. Aí começa a vir gente atrás dele com metralhadora, fuzil, tropa de elite, polícia atrás dele, pra matar, ou ao menos pra tentar matar, porque ele consegue fugir. E o filme é a descoberta dele de que ele é um alienígena, é a descoberta de que a Luna também é híbrida, também é meio alienígena, só que ela não foi feita em cópula com humanos, ela foi feita em laboratório, ela é um experimento. E aí tem todo um esquema dele descobrir ela e ela descobrir ele. A Luna, na verdade, é uma agente infiltrada que rastreava esse cara em específico, que é o Argelino, que ele estava sendo rastreado desde quando ele nasceu. Ele deve ter o quê? Uns 20 anos, 17 anos, eu não sei. E ele ficou... Nossa, hoje eu tô foda, minha garganta. Ele ficou ali 2 décadas sendo rastreado, procurado pela sua organização de alienígenas para poderem matar, ou ao menos não matar, mas... aí que é estranho. Isso fica paradoxal no filme. Ou eles querem aniquilar o Lino, e é isso que parece... Mas depois o chefão fala, a gente não queria te matar, a gente quer você de cobaia pra fazer uma lavagem cerebral em você, pra que você vire um dos nossos lacaios, um dos nossos, sei lá, exército, pra você virar um dos nossos membros. Então, mas o filme inteiro, eles tentam matar o Argelino. O Lino, ele tá sendo caçado brutalmente. Aliás, eu peguei pra ver esse filme exatamente por causa das cenas de ação. As cenas de ação são interessantes. É uma coisa meio americana, feito um pouco em parceria com o japonês, também produzido com um estúdio japonês. Funciona, o ritmo é mais ou menos, o plot é mais ou menos, o filme dá em lugar nenhum, ele não é muito fechado, ele é estranho. O Argelino fugindo, ele consegue ir para umas gangues do subúrbio, né? E essas gangues entram em conflito com os caçadores, e tem banho de sangue aqui, banho de sangue ali. Um cara muito legalzinho que fica citando Shakespeare, que é um grande gangster. Aí tem o grande chefão dos oponentes, dos inimigos, dos Homens de Preto, que é um cara que usa terno branco, todo nananã, chefão, com ar de mafioso, não sei lá o quê, impiedoso, que usa um revólver de 6 balas dourado. Então o filme é muito cheio de clichê, mas uns clichês que não são bem utilizados. O filme, ele tem um gosto estranho, ele tem uma atmosfera interessante, um cenário razoável, um ritmo ruim. A progressão do anime não é muito boa. A história não é bem contada, ele não consegue contar a história. O roteiro é mais ou menos, mas não conta direito, então o anime, ele tem um problema de ritmo. A história é mal contada. Então fica ali meio jogado, vários elementos, amarra de um jeito meio torto. O Argelino sobrevivendo, ele fugindo, depois ele voltando a resgatar amigo, e a organização meio que aleatória também, não tem grande gerência, é só uns caras aleatórios dando tiro com briga de carro, perseguição de... É uma coisa bem, assim, superficial. O anime, ele é superficial. Nossa, minha garganta tá foda. Mas o anime, ele é superficial. Então é uma história batida, superficial, muito inspirada em várias coisas, é um bem bolado, um mosaico, uma quimera de várias influências, que dá um resultado meio porcaria. Eu acho meio porcaria. Mas é legalzinho até.
Aí tem um ponto outro também. Os vilões têm um arco inimigo. Os arcos inimigos dos vilões são lutadores de luta livre, infiltrados no planeta, ou grandes heróis que são, tipo, milenários, centenários. Eles estão no planeta salvando a vida da humanidade há milênios. E eles derrubaram o nariz. Nossa, minha garganta tá foda. Derrubaram o nazismo, derrubaram ditadores. Só que daí chegou numa época de paz onde eles estão meio entediados, então eles migraram a carreira deles para lutadores de luta livre, fazendo luta de telequete, ensaiando lutas e treinando enquanto ensaia. Tem esse plot, tem o plot dos cientistas que são cooptados pelos alienígenas para fazerem alguma coisa que também não sei o quê. A fuga dos cientistas, o resgate dos cientistas por esses lutadores de luta livre. Aí o plano do cientista resgatado lá, que eu não sei nem o nome também, junto com os lutadores de luta livre, eles conseguem construir um foguete. Esse foguete ele esfria a atmosfera, e quando esfria a atmosfera, todos os alienígenas que são fracos para o frio morrem. Os que estão na Terra, né? Aí o filme acaba inacabado porque tem um filme 2, ou a continuação do HQ, que tem o futuro do Argelino e o futuro do Vince e da Luna. E tá do Willy também, né? Que é um babaquinha inútil no anime inteiro. E o anime é meio nojentinho, é meio repulsivo em muitos momentos, porque ele é meio dark no sentido de nonsense mesmo, então ele é meio estranho. Tem umas liberdades e tal. Nenhum personagem é muito carismático. Nenhum personagem convence. O Argelino, ele tem uma espécie de insanidade vigente nele, no coração dele, porque ele entra em Berserker ou algo parecido e começa a ter não superpoder, mas superadrenalina, fazer coisas diferenciadas. E um pouquinho do poder do corpo dele também, que o corpo dele não é humano, né? O corpo dele é misto, é híbrido. E a Luna nem tem um corpo híbrido, a Luna é principalmente humano, assim, não tem nenhuma característica alienígena visível. E o Vince não explica porque a cabeça dele pega fogo. E os muchachos, os lutadores de luta livre, também não desenvolve o plot deles. E o filme ele fica em aberto em vários pontos, os cientistas muito menos. Os alienígenas não são bem trabalhados, a briga de poder deles e o domínio do mundo deles também não é muito bem trabalhado. Vira uma briga de gangue caçando um cara que teoricamente não faz mal para ninguém, que é o Argelino, é um Zé Ninguém, sendo caçado aleatoriamente. E querendo matar ele, depois não quer mais matar ele, quer cooptar ele pra gangue. Então é um filme extremamente estranho, cara. E como eu disse aqui até o momento, ele não é bom, cara. Não consegue ser bom. Porque todos esses elementos eles são muito tortos. Então o roteiro ele fica tudo mal amarrado, ele fica bem torto mesmo. Você vê o filme, você até acha divertido porque tem violência, tem armas e balas e tiros e cenas de ação. Mas é tudo meio, na prática. Tudo meio, sei lá, não tem nenhuma coisa grandiosa, assim, é tudo meio mais do mesmo, pincelado com um pouco de excentricidade, e é isso. Então, Mutafukaz é um anime que a continuação, que eu não sei se vai sair, pode fazer uma continuação legalzinha, não sei, porque o chefe da Organização dos Alienígenas sobreviveu, e ele tem uma base gigantesca com muitas armas e muitos, recursos, e ele vai atacar a Terra de novo. Quem que vai defender a Terra? Não sei. O que acontece com a Luna também fica incerto. Ela simplesmente toma o rumo dela ali, separado do pai dela, que é o chefe da organização também, né? Porque a genética dela é baseada na do chefe da organização, então ela é filha dele. O Vince é um personagem divertidinho, gente boa, bom amigo, mas nada com nada. É um humano estranho só. O Willy é nojento. O Willy é um personagem que você só odeia. O Argelino também é sem sal, em geral. E os oponentes dele, o chefão, que é o mafioso da MIB lá, o grande oponente, musculoso, parrudo, não sei o que lá, também não é divertido. As gangues não são divertidas. As cenas de ações são legazinhas, mas enfim, eu peguei esse anime para ver, eu fiquei curioso com ele por causa de AMV. Eu vi um AMV, AMV é editado, né? Tem 3 minutos de AMV, uma música de fundo e você vê o anime, né? Eu vi e achei interessante. Eu falei, vou baixar. Aí eu vi que era uma parceria, né, do estúdio 4C. 4C, não sei qual a pronúncia disso. 4C. E eu falei, ah, legal, vou ver. Aí eu deixei no PC. Aí eu falei, ah, vou fazer artigo. O que que eu vejo? Aí eu vi o anime ali no PC. Aí eu peguei pra ver. Foi bem isso a ideia. Foi bem aleatório. Vou cortar aqui. Então, um anime que não tinha nenhum tipo de expectativa, eu não conhecia, só gostei de algumas cenas de ação, e tem cenas de ação legal até. Isoladamente, a animação é consistente, a animação é bonitinha até, tem uns pontos fracos e tal, mas funciona.
Então, esse é o Mutafukasa. Eu vou fazer artigo disso. É um anime mediano. Não vale muita coisa. Mas não é ruim. Chega a ter menos furo de roteiro. E menos problema do que o do Aya, do Majo, do Gorou, por exemplo, do Gorou Miyazaki. Então ele é um anime que dá pra ver, assim, é bem passatempo mesmo, não é grandioso, não tem nada que empolgue. E agora terminei o review dele, vejam o anime se quiserem, acho que o HQ talvez seja melhor, na HQ ou mangá, não sei, deve ser melhor. A história é razoávelzinha, mas é aquela tipo de história que é bem pra passar o tempo mesmo, não é grandiosa nem nada do gênero. E esse foi o Mutafukasa. E tem uma abreviação legal que é MF. Deixa eu ver a abreviação aqui, não esqueci. MFKZ. MFKZ. E tem uma nota razoável no My Anime List. Mas sei lá. Desculpa por minha voz, eu tô com a garganta zoada hoje. Nossa, meu Deus. Altas vontades de tossir aqui, não pode. Então é isso aí. Até mais, pessoas. Até o próximo review. A próxima One Piece. A próxima filme 14. One Piece Stampede. E depois eu vejo o que eu faço. É isso aí. Falou, pessoal. Até mais. Se perdeu alguma coisa. E até mais.